Bom. E aí, meu rei? Cadê o homem? Cadê? Eu cheguei aqui e falei pra esse menino, uns carrão aí, velho. Meu sonho, esses carrão. Quanto que custa? Fui perguntando pra eles, né? Aí até que o menino falou, não, moço, larga de falar com os moleques. Deixa eu lá falar com ele rapidinho.